pedradas, foram granadas lançadas. Explodiram, causaram dor, a vida pra muitos perdeu seu valor. Campo minado, fogo cruzado, críticas, opiniões desnecessárias, mentiras inventadas envenenaram a alma de quem acreditou. Sua língua é terrorista, uma arma oculta, revela malícia, cobiça, se gaba de grandes conquistas. Mas a verdade não muda. Há pra cair uma resposta com brandura. Beba da água da fonte que é pura.